E daí eu... O cara do velório. Mano, tá lindo esse arcadeão aqui, mano. Olha, olha o preço, se liga. É louco. Caralho, Jay. Mano, os meninos merecem, mano. Mano, peraí, é um arcade? Não, não. As embalagens tá sensacional. Tá, do lado errado, mas beleza. Ih, eu tava com a DD, mano. Ó. Ó, eu vou mostrar a frente da Xbox, porque todos que você vai ver, ó, aqui tá perdido a mola. E tá amareladaço. Beleza? E tá amarelo. É um arcadeão de 60 GB. Olha o preço que o Jair colocou nisso aqui, mano. R$450. Eles merecem. Olha o controle como é que tá. Tá dado isso aqui. Olha o controle branco como é que tá. Porra, aí. Antes que passe. Mano, agora, tem um GameCube aqui, que é o seguinte, o Dagmar montou esse GameCube aqui, ele pegou um bagulho, um case japonês, colocou dentro um leitor americano, e o bagulho é preto, ele colocou um controle laranja. Mas é o GameCube Robocop, R$900. É travado ou destravado isso aqui? Travado. Bloqueado, irmão, Xbox. R$900, eu achei caro. R$800, então. GameCube, R$800. Lembrando que só o controle te vende por 180. É. Que é um Wave Bird. Ah, o controle é aquele cópia, tá, ó. Wave Bird. É o sem fio. Beleza, aquele sem fio, mas é clone. Play 2 Fat japonês bloqueado. R$650. Eu achei caro e o Chico não colocou nenhum jogo aqui. É aquela coisa. Murilo Martins, pera aí, ô Murilo. Eu vou melhorar isso aqui pra você, mano. Ô Murilo, vou colocar um Van Helsing pra você aqui, ó. Beleza? E, mano, R$650 também fudeu. Põe R$600 aí pra ele aí, ô Jair. Por falar em Super Nintendo. Caralho, vamos lá. R$450 tem dois. Super Nintendo, R$450 tem dois. Nossa, chat. Primeira mão. Quem que é o. Primeira mão. Junior Pai. A nova edição especial do Play 5. Olha o digital, hein? Avisado. Nova, não é porra de miranha que vocês estão vendo por aí, não. Bagulho aqui, beleza? Bagulho aqui é top, tá? Esses bagulho vermelho e... Mano, ó, eu vou até chamar a atenção da live pra esse, peraí. Pensando na melhor performance, zero lag. Acelerado. Input direto. Plug and play. Você é louco. Um Play 5 ao digital. Edição especial. Portátil. Toma! Aí, ó. É um jogo, mas poderia ser verdade. Direto na sua mão para a televisão. Mano, o bagulho é rápido, irmão. É. Zero lag. Zero lag. Zero lag. Play 5 portátil, R$120. E ó, vamos lá, ó, copiando os Xbox, passou a ter pilha. É só 4, viu? Só 4, cara. Ela é uma sílica maior que o bagulho. Ó, antes de você falar preço, os caras já estavam colocando, hein? Aí. Porque o bagulho é mano. É protótipo, né, meu? Sabe, né? Porra, mano. SSD embutida no bagulho, mano. Engenharia de ponta. De estoque. Ponta grossa. Ponta de leste. Mano, só a casa do videogame pra chegar na frente assim, mano. Só a casa do videogame. Você é louco, mano. Play 5 portátil para o Dr. Caio! Ygritte 2! Esse é um title lindo e maravilhoso. Semana passada eu fiz R$2.000 na promoção.
Só que aí a semana não dá. Então, o melhor que eu consigo a semana que é 2.200 no Ygritte da Taito. Beleza? Ygritte da Taito, R$2.200. Esse vira telinha, vira casaca, vira para cima e para baixo. E você vai ter um dos melhores games mini que existe no mercado. Mega Drive 2 Japa, R$1.200. Ou hoje, R$900. R$900. Mega Japa. Isso é o Mega 2 Japa. É difícil de achar, tá? Mano, tem um megão surrado aqui, ó. Tem um megão surrado aqui, ó. De R$950 a R$600. Mano. R$600, preço de luz. Pagamento só à vista ou cartão também? Cartão também. R$600. Super Famicom. Mega Japa, você tem que pôr seu nome aí, ó. Canal LGS aí, ó. Nome e sobrenome, irmão. Super Famicom. R$1.500. Nossa. Lá se foi. E vem um Mario World aqui. O 2 virou 2, viu? R$1.500. Ou 1.600 eu coloco um Everdrive. Xbox com Kinect 4GB bloqueado para você jogar na internet, R$750. R$2.200 ou desafio Pix 1.800. R$1.800 no Pix. PC Engine 2.700 ou 2.400 no Pix com Everdrive.